Olá. Um incêndio na rodovia Carvalho Pinto, quilômetro 75, sentido Rio de Janeiro, por volta das 7h40 desta manhã, provocou um acidente envolvendo 36 veículos. Entre eles, duas carretas e 12 carros foram incendiados. Logo cedo, a nossa equipe esteve no local e conversou com um socorrista que deu as primeiras informações. Até o momento, ainda estão tendo os trabalhos de rescaldo e procura de outras vítimas. Até o momento, temos contabilizados 22 vítimas, sendo que, infelizmente, duas vieram a óbito. Uma carbonizada e uma que caiu do viaduto. E mais 20 socorridas. E já já voltamos com mais informações deste grave acidente que aconteceu na Carvalho Pinto.